Gol 1.0, 16 válvulas, ano 96. Barulho na parte de baixo do motor. Qual era a causa? Como solucionamos? Levando o velebrequim por uma retífica, certo? Ela já atingiu a última medida. Trocamos essas peças aqui, que são os casquilhos das bronzinas, que é a bronzina ou casquilho da biela do motor. Fez uma retífica no eixo velebrequim. E detalhe, veja para qual medida que o motor foi agora. Se você observar aqui no casquilho da biela, você vai ver que ele está 0,75. Passou agora para 1 milímetro. Aí essa aqui é a 0,75 e agora ele foi para 1 milímetro a retífica dele. Fizemos aqui uma meia sola muito bem feita e resolveu o problema. Deixe seu like aí, grande abraço.